passando para o barco. Lado esquerdo para o barco. Okay. Peito e
nós. De costas para os arcos. Duplo bíceps de costas. Expansão de torçais e panturrilha. Abdominais e pernas. Vai lá, vai lá, vai lá. Bora, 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 rapaz. Lembrando o apoio da Teuto Nutrition, Espaço Fitness, em Jardim Camburi. Muscle Web, que é um site com tudo de esporte e muito mais, hein? Sendo relaxados de frente para os arcos, aos seus lugares, por favor. Ou vai ter. Expansão de dorsais. Entra. Sejam relaxados aos seus lugares, por favor.